Essa N-Max aqui, ó, uma cliente chegou aqui, falou que a frente dela tava batendo, tá? A gente verificou aqui, ó, na hora de desmontar, a gente sacudiu a roda dela e viu que é o seguinte, ó, mostrei, ó. Aí o rolamento de roda dela, ó, tá? A gente constatou que era o rolamento de roda dela, vai ser substituído, tá? Se tiver com algum problema desse aí, se você precisar testar também, você levanta ela um pouquinho à frente e dá uma sacudida, você vai ver que ele vai fazer um barulho de batendo ferro com ferro, né? Aí você consegue identificar isso daí, tá bom? Ó, foi substituído aí o rolamento, tá? Ó. Vou mostrar pra vocês aí, ó como é que ele tava, a situação dele. Ó o outro aqui também, ó. Na verdade ele falta lubrificação, né? Os pedaços dele ali, a gente colocou esse daqui. Excelente, tá? E o teste na hora para você ver se realmente ela tá fazendo, ela estourou o rolamento, você vai virar ela e sacode, né, Wanda? Você dá uma sacudida aqui nessa parte assim, ó, entendeu? Se ela sacudir, você vê que ela tem uma folga aqui nessa área, aqui, ó, principalmente aqui nessa área, ela tiver uma folga aí, é porque tá com os rolamentos quebrados, tá bom? É isso aí.